Presidente da República José Ramos Horta e a quarta, né? Hala Sorumuto, o diretor-geral Millennium Challenge Corporation, Alice Albrecht, e a Harvard Club Nova York, o recolhia quando o acordo não é antes, né? Assinou-na quando o programa e apoio o setor de educação, bemos no saneamento e a Timor-Leste. Durante o Sorumuto, o executivo Russi Millennium Challenge Corporation atou preocupação quando o implementa o programa refere, também será que a propriedade raça. No ne governo Timor-Leste precisa serviço uma casa ou de buca solução para problema ne be iha. No ne inhe tina rio rua ronu resinhat, belha hu implementa programa ne durante tina lima nelaran. Encontro o presidente ne ba MCC, Millennium Challenge Corporation, sira cara avança o acordo tratado urgente para processo na Berahu, que é de 2024. Significa que o governo Timor-Leste tem que para desbloquear problemas balun que ia, por exemplo, com a propriedade Rai Nebe, Fati Nebe, atual escola formação técnica profissional, o currículo inglês, currículo americano. Programa Sarnian ato reabilita escola secundária Hototu e Timor-Leste. Programa Sarnian atual o tratamento babé para Dili e também Mos. Ne precisa do governo resolve situação terreno, raibe precisa para halo tratamento de água. Tam raibalo Estado Unido, raibalo privado. O governo tem que bocar, tem que badinas, também nem investimento botido, quase 500 milhões de dólares durante 5 anos. E o programa americano inflexível. O programa né, tem que ramata aí há 5 anos. Se ele ramata 5 anos, sei lá, continua. Portanto, o programa é inflexível. Tem que Raul 2024. E nesse dia que o governo, dia que o Timor-Leste toma. Chefe de Estado se ratou a preocupação russo executivo Millennium Challenge Corporation para o primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão, onde orienta membro do governo Sira, onde busca solução para o problema Rainé. E a Tina Rihurua Ruanu Resenrua, governo Timor-Leste, lhe russo ex-ministro, presidência, conselho ministro, Fidelis Magalhães, no vice-presidente MC Cameron Alford, assina um acordo de cooperação que beato implementa durante Tina Lima o total orçamento 1 milhão atos hat ou alunulu resinhat. Programa é o objetivo principal a ajuda a redução da Kiak lius e crescimento econômico de Timor-Leste, liu ba sistema drainagem no centro excelência fundida ba formação professor Fonsira que beato garante padrão qualidade no liderança nian. Custo total orçamento nebe iha 1 milhão atos hat ruanulu mai husi Millennium Challenge Corporation no governo Timor-Leste contribui 1 milhão nenu resinhat. Bem-vinda Simenes, Yemen.